السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, como gerir as informações ou as notícias que nos chegam sobre essa pandemia de coronavírus? Nós, como Ahli Sunnah wal Jama'ah, procuramos nos orientar pelo Sagrado Al-Corão e a Sunna autêntica do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala nos orienta no Sagrado Al-Corão. Allah diz: وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ. Quando lhe chega alguma informação, algum assunto que traz tranquilidade ou medo, eles apressam-se em espalhar essa notícia. Criam tumultos, criam agitação. Mas se eles deixassem essa responsabilidade no mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ila ulil amri minhum, e aqueles que têm autoridade no meio deles, la'alimahu alladhina yastambitunahu minhum, teriam sabido gerir aquelas pessoas que têm domínio sobre o assunto. O que significa? Allah subhanahu wa ta'ala, neste versículo, alguns dos nossos comentadores dizem, Allah fala realmente da situação dos hipócritas. Os hipócritas são aqueles que se apressam a espalhar qualquer notícia que chega, seja ela de tranquilidade ou de segurança, ou seja ela de medo ou alguma coisa, nesse caso, naquilo que nós estamos a viver sobre coronavírus. E aí eles querem espalhar qualquer informação, se apressam e sem domínio sobre o assunto, sem conhecimento sobre o assunto, criam tumultos. Criam situações, vamos lá, de agitação no meio da sociedade. E Allah subhanahu wa ta'ala diz para eles, وَلَوْ رَدُّهُ إِلَى الرَّسُولِ. Mas se eles tivessem deixado essa responsabilidade de transmitir essa notícia para o mensageiro, وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ, e aqueles que são homens de autoridade, de responsabilidade no meio deles, aqueles que lhes foi conferido essa tarefa, لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِتُونَهُ مِنْهُمْ, teriam sabido as pessoas que têm domínio, que têm um conhecimento sobre o assunto, como gerir essa informação. Portanto, nós, como Ahli Sunnah wal Jama'ah, é-nos proibido qualquer ser, vamos lá, aqueles que são apressados, aqueles que são precipitados, em qualquer momento querer transmitir alguma informação, alguma notícia, seja sobre coronavírus ou sobre qualquer coisa, seja sobre a sua cura ou sobre a sua, vamos lá, sua fatalidade. Isso não é da tua responsabilidade. Deixa para as pessoas que têm autoridade no meio disso. E nesse caso, nós, Ahli Sunnah wal Jama'ah, sabemos que as pessoas que têm o domínio sobre essa situação, nos transmitir qualquer informação, são aqueles que são profissionais de saúde. A esses cabe-lhes dizer a nós aquilo que está acontecendo, as informações verdadeiras. A nós, muçulmanos, é-nos proibido pela sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, seja pelo Sagrado Al-Corão, é-nos proibido de, vamos lá, alimentar a sociedade na especulação, na falsidade e tudo isso. E é-nos proibido pela sunna autêntica do nosso querido e amado profeta de Allah, tal como narrou no sunna de Imam al-Tirmidhi, rahimahullahu ta'ala. Hadith de Sayyidina Sahal al-Sa'idi, ou Sahal bin Sa'd al-Sa'idi, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, quando ele disse, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, at-ta'anni min Allah, wal-ajalatu min al-shaytan. Allahu Akbar. At-ta'anni, ser mais calmo, mais cuidadoso, vem da parte de Allah, wal-ajalatu min ash-shaytan, e a precipitação, ser alguém precipitado, recebeu informação, logo quer transmitir, min ash-shaytan, isso é trabalho de shaytan. Shaytan quer que você só seja informador, falso, verdade, você só está aí nas redes sociais a fazer o quê? Procura notícias sobre coronavírus, ok? Logo que chega, não medita, nem olha, nem pondera saber qual é o efeito disso para as pessoas que eu quero transmitir. Você nem está aí, para ti é só transmitir, só. Isso é trabalho de Satan. Você como muçulmano não deve fazer isso. A questão que nós, quando Allah subhanahu wa ta'ala
E o seu Rasul, sallallahu alaihi wa sallam, estão-nos a dizer, primeiro, para deixar as pessoas que têm o domínio para fazer isso. Segundo, quando você recebe alguma informação, não se precipite em transmitir sobre coronavírus. Tens que primeiro ter aql, como narrou Sayyidina Abdullah ibn Abbas, no Sahih de Imam Muslim, rahimahullah ta'ala. O profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, disse para Asajj Abdul Qais, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam disse para ele: "Inna fika khaslatan yuhibbuhum Allah wa rasuluh." Tu tens duas qualidades que são amadas por Allah e o seu Rasul, sallallahu alaihi wasallam. No Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah ta'ala, Asajj perguntou ao mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Ma huma ya Rasul Allah?" Quais são essas duas qualidades mais amadas por Allah, o mensageiro de Allah? O mensageiro de Allah, no livro de Imam Muslim, rahimahullah, ele disse: Al-hilmu wal-anatu. Al-hilmu wal-anatu. Significa o quê? Aquilo, a indulgência, a qualidade que você tem, wal-anatu, e ser cuidadoso. Ok? Não é precipitado. É alguém com calma. O ser cuidadoso é amado por Allah e o seu Rasul, sallallahu alaihi wa sallam. E ele, Asajj, perguntou ao mensageiro de Allah: "Ya Rasulullah, jabalun", quer dizer, essas qualidades, jabalun jubiltu alaih, são qualidades que Allah subhanahu wa ta'ala me concedeu naturalmente, ou takhallukun minni, ou é algum comportamento, alguma atitude que eu tive e Allah e o seu Rasul gostou. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: "Bal jubilta alayhi." São qualidades que Allah lhe concedeu há muito tempo, faz parte da tua natureza. E ele disse: "Alhamdulillah, louvado seja Allah, alladhi jabalani ala ma yuhibbu Allah wa rasul." Aquele que me concedeu qualidades que são amadas por Allah e o seu Rasul, sallallahu alaihi wasallam. O que significa ser cuidadoso nesse preciso momento? É o que é mais amado por Allah e o seu Rasul. Não a precipitação que costumamos ver aí nas redes sociais, de que cada um querer ser portador de alguma informação, seja ela falsa ou verdadeira, ou para criar mais medo, ou para criar mais calma. Não é assim. Esse não é trabalho da Ahl Sunnah wal Jama'a. Esse trabalho é de Shaitan, que as pessoas estamos a ver nas redes sociais todos os dias, são milhões de notícias, sem confirmação, sem nada. O que que você ganha com essas informações que você anda a transmitir? E Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, na narração de Imam Muslim, rahimahullah ta'ala, hadith de Sayyidina Abu Huraira, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: "Kafa bil mar'i", é suficiente para uma pessoa, bil kadhibi, ser considerado como falso, mentiroso, em yuhaditha de kulli ma sami'a, por ele estar a transmitir de tudo aquilo que ele ouve. Toda a informação que você ouve sobre o coronavírus, você só quer transmitir, e você torna-se um falso perante Allah e o seu Rasul, sallallahu alaihi wa sallam. Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Malik, rahimahullah, ele disse: "Wa'alam innahu la yaslam." Saiba que a pessoa que é precipitado em transmitir bi kulli ma sami'a, ok? Aquele que é precipitado em transmitir tudo o que ele ouve, aquilo que ele escuta por aí, como coronavírus ou qualquer coisa, tudo ele quer transmitir, saiba que ele não está livre da falsidade. Wala yakunu imaman abada. Jamais pode ser nomeado essa pessoa como alguma autoridade, algum líder. Enquanto an yuhaditha bi kulli ma sami'a. Enquanto ele ser alguém que recebeu notícia aqui, recebeu aqui, tudo que ele ouve só quer transmitir, nem vê as consequências que isso cria na sociedade onde ele está. Imam Ahmad ibn Hanbal, aliás, Imam Malik, rahimahullah, disse: "Wala yakunu imaman abada." Jamais pode ser delegado essa pessoa, confiado alguma autoridade. Como que tens autoridade muçulmana aqui? As pessoas só querem transmitir. É verdade que as pessoas já vivem esse rumor antes de Moçambique ter nenhum caso. Ele já porque via na Itália
Ele ouvia na França, ouvia na Roma, ouvia no mundo, ok? Ouvia na China, que está a morrer. Para ele, na cabeça dele, Moçambique já tinha se morrido 1000 pessoas. Ele já estava a transmitir essa informação enquanto não tinha nenhum caso ainda. Moçambique não tinha nenhum caso. Ele já estava a dizer que se na Itália morreram 10 mil pessoas, em Moçambique são 50 mil pessoas. Na África do Sul se está a morrer, então Moçambique, toda a gente é como para ele a doença. É, essa doença, inshallah, se Allah decretar, essa doença há de entrar. Mas cuidado você transmitir informações falsas. Querer passar o medo, querer passar tudo aquilo que você ouve. Cuidado. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Escutar bem este hadith. Este hadith narou Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah. Narou Imam Abu Dawud, rahimahullah, no seu sunan. Sheikh al-Albani, rahimahullah ta'ala, classificou como sendo corrente autêntica no silsilato hadith sahiha. Hadith de quem? Abu Mas'ud. Ok? Em que ele disse... Para quem? Abu Mas'ud radiyallahu ta'ala, Abu Mas'ud radiyallahu anhu arda, ele dizia, ma sami'tu Rasulallah, jamais escutei ao mensageiro de Allah, yaqulu fi za'amu, falando na aquilo que você, vamos lá, naquilo que você pode chamar hoje, vamos lá, você, aquilo za'amu, especular, ok? Especular. O profeta nunca falou especulando, nunca procurou especulação. E ele disse, Hudayfa bin Yaman, no silsilatul hadith, Abu Dawud, rahimahullah ta'ala, disse, kala Rasulullah sallallahu alaihi sallam, disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi sallam, bi isamatiyatir rajul, az-za'am, pior meio, detestado por Allah e o seu Rasul, que o homem pode procurar seguir especulação. Seguir especulações sempre. Alimentar as pessoas em especulação. Ok? Alimentar aqui que nós já estamos doentes, tem 50 mil, está-se a ocultar aquilo, está-se a ocultar. Você, o que, que você ganha com isso? O que, que você ganha especulando que aqui no meio de 50 existem 30 mil doentes, no meio não sei o que. O que, que você ganha? Deixa a autoridade fazer isso, não é teu trabalho. Você não ganha perante Allah, senão um pecado. Ok? Deixa a autoridade. Teu dever é seguir conforme Allah e o seu Rasul nos recomenda, seguir aquilo que são as recomendações dos especialistas da área de saúde. Siga aquilo que são as suas recomendações. Não venha com especulação. Essas especulações não vão te levar perante Allah e o seu Rasul, senão baixo nível. Pior meio que o homem procura alimentar as pessoas é na especulação. E é por causa dessas notícias que você está a transmitir, as pessoas começam a especular. Porque você tem primo em Portugal, porque você tem família não sei aonde, porque você tem família na África do Sul, porque você tem família não sei mais aonde. Tem família na China, tem teu primo. E pronto, Moçambique já é a China, Moçambique já é a África do Sul, Moçambique já é aqui, você quer criar terror porque tem família? E assalamu ala al-wara. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, disse Allah subhanahu wa ta'ala, la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Allah subhanahu wa ta'ala não atribui a uma alma, não coloca o peso sobre uma alma que ela não é capaz de suportar. África do Sul terá aquilo que a África do Sul será capaz de suportar. China terá conforme as suas capacidades de suporte. Itália terá capacidades conforme o seu suporte. Moçambique terá conforme as capacidades do seu suporte. As autoridades sul-africanas são os melhores para resolver a situação da África do Sul. As autoridades chinesas, os melhores para resolver na China. As autoridades francesas, os melhores para resolver. Cada um tem o seu papel, tem sua autoridade. Não entra aqui com fotocópia. Querer fotocopiar a situação da África do Sul para Moçambique, querer fazer copiar fatua de lá para cá, querer copiar tudo isso para quê? Você ganha o quê? Não ganhas nada perante Allah e o seu Rasul. Aqui tem autoridade. Deixe as autoridades trabalharem, por favor. Não crie agitação mais daquilo que já está sendo criado. Deixa isso para aqueles que são o quê?
que são sábios da matéria. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos faça nesses precisos momentos que nós estamos a ver difíceis, seguir a sunna, não abandonar a sunna e não alimentar aquilo que são falsidades. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.